Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Pessoal, nossa aulinha de hoje é desse lindo trilho de mesa. Olha que gracinha que ele ficou. Ó, ele é super rápido, fácil de fazer. E outras cores, tenho certeza que vai ficar maravilhoso. Eu resolvi fazer nessa cor crua aqui pra vocês. Mas com certeza ele vai ficar lindo em outras cores. Ó, que lindo que ficou. Ele é muito fácil de fazer. Ó, e é rápido também, pessoal. Não é demorado. Olha que lindo que ficou. Eu coloquei aqui na minha mesa, porque a minha mesa tem essa cor aqui de pedra, né? Essa pedra na cor diferente, que a minha mesa de gravação é branca. Não ia dar pra vocês ver direito, ó. Olha só como é que ficou. Eu gostei bastante do resultado, eu espero muito que vocês gostem também, olha. E ele não é difícil, é super fácil de fazer. E fica lindo aí na sua mesa, com certeza vai ficar maravilhoso. Você pode fazer o tamanho que você quiser. Esse aqui ficou com 1,30m, ó. 1,30m de comprimento e 38 de largura, tá? Ó. Aqui. Então é isso. Eu espero que vocês gostem mais dessa aulinha. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, compartilhar com mais pessoas. E qualquer dúvida é só deixar aqui nos comentários que eu respondo pra você, tá bom? Então, bora lá para nossa lista de materiais. Pessoal, para nossa aula de hoje, nós vamos estar utilizando esses materiais aqui. O barbante cru, número 6, do Barbante Pires. Pessoal, o Barbante Pires está com uma promoção maravilhosa lá. Eles estão com novos números, tá? Estão com mais de 2 números de zap. Vou deixar aí para vocês os números novos, tá bom? E lá vocês vão falar com Juan e Laís, se não me engano, são esses dois aí. Vou deixar aí para vocês o número. Agora o atendimento ainda está mais rápido, viu, pessoal? Eles acrescentaram mais 2 números de zap para atender vocês ainda melhor, tá bom? Então, corre lá, manda mensagem, ainda dá tempo de você fazer o seu pedido, tá? Porque a gente vai, eles vão entrar em recesso, então ainda dá tempo de você estar fazendo o pedido de vocês, tá? Eu vou estar usando esse barbante aqui número 6, cru, e vou estar usando a tesoura para os nossos arremates e também a agulha de número 3,5, tá? Essa agulha aqui é a de número 3,5 e também um marcadorzinho, tá? Esse é o material que a gente vai estar utilizando hoje. Bom, pessoal, fiz aqui a minha primeira laçada, né? Ó, essa eu não vou contar, então eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou contar de 5 em 5 até eu completar 65 correntinhas. Quando eu completar 65 correntinhas, eu vou e faço mais uma para ficar com 66. Então, você vai contar de 5 em 5. Aí, quando você tiver a quantidade de correntinha que você precisa, você acrescenta mais uma. Então, é múltiplo de 5 mais 1, tá? 5 mais 1. Aí, faz 5, 5, 5. No finalzinho, você vai e acrescenta mais uma correntinha, tá bom? Então, eu vou fazer aqui 66 correntinhas já com a uma que eu vou acrescentar. Ó, fiz aqui 66 correntes, porém agora eu vou fazer mais 11, tá? Eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mais 11 correntes, agora eu conto, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tá? Aqui nessa, aqui, ó, eu vou contar aqui, contei 11 correntinhas e venho aqui e vou marcar aqui, ó, tá? Na correntinha de número 12, você vai colocar uma marquinha, tá? Na correntinha de número 12, tá? Então, aqui sobrou 11, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Na número 12, a gente colocou, eu fui e coloquei um marcador. Agora, eu venho aqui, ó, vou contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5. No sexto. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Na sexta corrente, eu vou fazer um ponto baixo. Conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 correntes novamente eu fiz, ó. Eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5. Na correntinha de número 6, eu faço um ponto baixo.
Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Na correntinha do número 6, novamente, eu vou fazer um ponto baixo, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. E assim a gente vai fazer, pessoal, até chegar o final ali da carreira, ó, para formar essas argolinhas aqui, ó. Então, eu vou fazer o meu aqui e já volto. Ó, pessoal, cheguei aqui ao final, ó. Aqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Ó, que eu fiz um ponto baixo. Então, aqui é como eu falei para vocês, vocês podem fazer mais correntinha e na hora você desmancha, tá? Se você achar melhor. Então, eu fiquei aqui com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze argolinha, tá? Tenho aqui 11 argolinha, ó. Agora você vai subir, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete correntinhas, correto? Vamos virar o nosso trabalho, né? Vamos virar aqui o nosso trabalho, que a gente vai trabalhar agora nessas correntinhas. Ó, virei aqui, pessoal, ó. Vou dar laçada aqui na minha agulha, ó. Dou a laçada aqui por duas vezes, ó. Ó, já, ó, uma e duas, pra gente fazer ponto alto duplo. Então, aqui a gente vai contar um, dois, três, quatro, cinco. Na sexta corrente, você começa a fazer, ó, um ponto alto duplo, ó. Laçada na agulha duas vezes, segundo ponto alto duplo. Ixi, escapou aqui, desculpa. Segundo ponto alto duplo, tirando de duas em duas, ó. Terceiro ponto alto duplo, tirando de duas em duas, laçada. Quarto ponto alto duplo, tirando de duas. Tá escapando, gente. É porque o começo é sempre assim. Depois a gente vai pegando aqui o ó. Ó. Que a gente não tem mais tanta facilidade para pegar. Então aqui eu já tenho quatro laçada na agulha duas vezes. Eu venho aqui e faço meu quinto ponto alto duplo, ó. Na sexta correntinha, eu vou fazer cinco ponto alto duplo, ficando assim, ó. Certo? Um, dois, três, quatro e cinco. Laçada na agulha duas vezes. Eu venho aqui novamente na próxima correntinha e vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Na sexta corrente, eu começo fazendo novamente meus pontos alto duplo, ó. Faço um ponto alto duplo. Laçada duas vezes. Meu segundo ponto alto duplo. Laçada na agulha novamente. Terceiro ponto alto duplo. Laçada na agulha duas vezes. Meu quarto ponto alto duplo. Laçada na agulha duas vezes, meu quinto ponto alto duplo, ficando novamente com cinco pontos altos trabalhado no mesmo lugar que é na sexta corrente. Aí eu laço a agulha novamente duas vezes e conto. Ó, vou contar aqui: um, dois, três, quatro, cinco. Na sexta corrente eu começo tudo novamente, ó, fazendo cinco pontos alto duplo na mesma corrente. E assim a gente vai fazer até chegar ali no final, ó. Fazendo essa repetição de cinco ponto alto duplo no mesmo lugar. Ó. Quatro e cinco. Cinco ponto alto duplo na mesma correntinha que é na sexta corrente, tá? Ó. E quando crescer mais um pouco, a gente vai pegar uma posição melhor e ele vai tomar um jeito, ó. Tá vendo? Ó, quando você puxa aqui, ele fica certinho, ó, retinho, porque a gente trabalhou aqui na sexta corrente. E assim a gente vai fazer em todas essas correntinhas aqui, ó. Todas essas correntes a gente vai fazer a mesma repetição. Vou fazer o meu e já volto. Aqui, pessoal, cheguei aqui até o final. Agora eu vou fazer aqui, ó, uma, duas, três, quatro laçadas na agulha, ó, que eu dei. Para fazer aqui é um ponto, a altura, como se fosse um ponto com como se fosse sete correntinhas. Agora, aqui onde eu tenho é a medida, ó. Aqui onde eu medi é onde eu vou estar prendendo, ó. Eu vou fazer aqui, ó. Onde eu tenho a marcação, aí eu faço tirando aqui, ó.
tirando de duas em duas até eu tirar as últimas duas correntinhas, ó, para que ele fique da altura das sete correntes, para que ele fique igualzinho esse lado aqui, tá vendo? Ó, para que ele fique dessa altura aqui, ó. Ó, agora você vai fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 correntinhas. Entenderam? Então aqui você já pode até tirar esse marcador, que eu fiz o ponto alto aqui, dando quatro voltas na agulha, ó. Aí eu venho, tiro aqui, né? Eu venho aqui agora, ó. Entre um e o outro, eu vou fazer um ponto baixo, ó. Assim. Aí eu venho e faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11 correntes. Venho entre aqui, um entre um e outro, um entre um motivo e outro, ó. Faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11. Entre um motivo e outro, um ponto baixo. Ó, e assim eu vou fazer até chegar o final do trabalho. Já volto com vocês. Aqui, pessoal, finalizei aqui todas as argolinhas. Essa daqui é a última, né? Então, eu fiz as 11. Venho bem aqui, ó. Bem aqui próximo aqui. Fecho com ponto baixíssimo. Com ponto baixo, igual a gente vinha fazendo. Subo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas, certo? Sete correntinhas. Aí, a gente vai virar aqui o nosso trabalho. E aí, a gente vai dar a laçada novamente duas vezes na agulha, ó. Tá? A gente vai dar a laçada aqui duas vezes na agulha, uma e duas, e vai continuar, vai fazer a mesma repetição aqui, ó. Vai contar aqui, ó, um, dois, três, quatro. Ó, você vai contar para vir bem, para você tá começando a fazer bem no meio, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis, ó. Na sexta corrente, você faz o seu cinco ponto alto duplo, ó. Ó. Venho aqui no mesmo lugar e faço meu segundo ponto alto duplo. Laçada na agulha duas vezes, no mesmo lugar, meu terceiro ponto alto duplo. Laçada na agulha duas vezes, meu quarto ponto alto duplo. Escapou aqui. Ó, agora duas vezes a laçada, meu quinto ponto alto duplo. Quinto e último, né? Ó, ficando assim. Então, aqui, ó. Fica desse jeito aqui, tá vendo? Eu venho aqui e faço novamente duas laçadas e vou contar novamente. Quando você já pegar a prática, você não vai precisar nem contar, vai só chegar e colocar bem no meio, tá vendo? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Vem aqui no meio, ó. Quer ver, ó? Uma, duas, três, quatro, cinco e seis, ó. Você não vai nem precisar contar, que você vai acertar o bem no meio, ó. Quando você começa a fazer, você não precisa nem contar mais. E você já vai ver aonde vai ser o meio, ó. Onde vai ser a sexta corrente, ó. E vai fazer de novo, novamente, os cinco pontos alto duplo, ó. Ó. Ficando assim, tá vendo? Ó. Ó. Viu? Aí fica bem, fica assim esticadinho e ele fica certinho no meio da correntinha, ó. Laçada na agulha duas vezes. Aí você já vai ter uma noção aonde é a sexta, ó. Você vai fazer na sexta corrente e ele vai ficar certinho no meio. É muito fácil de fazer, ó. Laçada na agulha duas vezes. Você vem e faz novamente cinco pontos. Que aí você fica com cinco correntes de um lado e cinco do outro. E a gente fez 11 correntes, né? Então, ó, aí você fica com 5 de um lado e 5 do outro. E fica com os pontos bem no meio, ó. Certinho no meio, tá vendo? Ó. E essa vai ser a repetição até o final, ó. Eu já tenho noção aonde é que vai ficar a sexta corrente, tá vendo? Ó. Então, você vai contar e vai fazer na sexta corrente. Aí você vai fazendo, vai ver que. Você, no olho, você já sabe aonde é a sexta corrente. Ó, vai fazer seus cinco pontos. Ó, cinco pontos. Quatro,
seus 5 pontos alto duplo e 5. Conforme ele vai aumentando, ele vai crescendo, ele vai tomando forma, ó, vai ficando mais bonito. Ó, depois quando a gente fizer ali aqui o acabamento aqui, vai ficar lindinho, ó. Tá vendo? E assim você vai fazer até chegar ao final. Vou fazer o meu e já volto. Aqui, pessoal, finalizei. Você vai fazer agora as 4 voltas, ó. 2, 3, 4. E vem aqui pra fazer, ó, o ponto alto, ó. Ó. Pra ficar como se fosse 7 correntes, ó. E aí, do jeito que fica de um lado, fica do outro, ó. Tá vendo? Ó. E assim está ficando aqui o nosso trabalho, ó. E aí, eu vou fazer novamente agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 correntes novamente. Virar o trabalho e vir aqui, ó. Faço novamente ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Venho aqui e faço novamente, ó. Ficando assim, ó, certo? E aí você vai fazer essa repetição de 11 correntes, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Prende aqui com ponto baixo. E aí você vai fazer essa repetição, ó. Que agora a gente tá fazendo essas correntinhas aqui, ó. Certo? Ó. Então, uma carreira é a correntinha e outra carreira são os 5 pontos altos, ó, duplo. Uma carreira é as correntinhas e outra carreira os 5 pontos altos duplo. E assim você vai fazer até o tamanho que você deseja fazer. Agora você vai fazer aí a quantidade que você desejar, até ficar o tamanho que você quer, tá bom? Eu vou fazer o meu e depois eu volto com vocês mostrando aqui como que ficou o meu, né? O tamanho, tudo direitinho, tá bom? Então agora vocês fazem, qualquer coisa é só voltar o vídeo, né? E aí você faz aqui a repetição conforme eu tava explicando, ó, tá vendo? Aqui, do mesmo lado, ó, aqui são as 7 correntinhas e aqui são aqueles pontos que a gente fez 4 dando a laçada por 4 vezes para ficar a mesma altura das correntinhas. Se você achar que 4 é muita, você pode diminuir. Adapte aí conforme o seu ponto, tá bom? Então eu vou fazer o meu e depois eu volto com vocês. Até já. Bom, pessoal, olha só, pessoal, voltei aqui com vocês. Olha aqui, ó, como que eu já fiz, ó. Ele ficou, pessoal, com 1,30 m, esse aqui meu, mas você pode fazer o tamanho que você desejar, tá? Você quem escolhe aí o tamanho, ó. Aqui. Aqui, pessoal, ó. Então essa aqui vai ser agora a penúltima carreira, ó. Foi só a argolinha. Então eu prendi aqui igualzinho a gente estava fazendo. A gente estava fazendo 7 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Em vez da gente fazer o ponto, os 6, 5 pontos, a gente vai simplesmente prender na sexta correntinha com ponto baixo, ó. Vai contar 1, 2, 3, 4, 5. Na sexta corrente, você vai vir fazer um ponto baixo, ó. Pra ficar igualzinho aqui do lado. Agora você vai fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntes. E vai prender também na número 6 aqui, ó. Bem no meio, ó. 1, 2, 3, 4, 5 e 6, viu? Eu já sei, é só de olhar, eu já sei onde é que fica o número 6, ó. Ficando assim. Então, vai ficar igualzinho o outro lado lá que a gente começou. Aí, faz 1, 2, 3, 4, 5 correntes. E vai contar, vai vir na corrente de número 6 e vai fazer o seu ponto baixo. E assim você vai fazendo até chegar no final. Vou fazer o meu e já volto. Aqui, pessoal, cheguei ao final. Vou fazer igualzinho. 1, 2, 3, 4 voltas na agulha. Igual a gente vinha fazendo. E vou fazer aqui aquele ponto que fica aqui ao lado, ó. Ó, tirando até o último, para ficar igualzinho aqui do lado. Vou fazer aqui uma correntinha. Agora aqui, pessoal, eu quero trabalhar só pontos baixos, para que dê mais uma reforçada aqui. Agora, ó, a gente pode trabalhar assim, ó. Fazendo pontos baixos, ó.
com, ó, 3, 4, 5, 6 e 7. Porque do outro lado tem 7 também, 7 correntinhas, lembram? Então, acho que dá pra gente trabalhar pontos baixos aqui ao lado para que ele fique mais firme, ó, para dar aqui um acabamento e uma firmeza a ele, para que ele não fique assim tão molengo. Aí eu vou fazer aqui assim, ó. Dou a laçada na agulha, eu venho bem aqui e vou fazer aqui um meio ponto, ó, para que fique certo, retinho aqui, senão ele vai ficar feio. Aí eu venho aqui e continuo fazendo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Vou fazer 7 pontos baixos, ó. Venho aqui, laçada na agulha, bem aqui, ó. Eu faço um meio ponto. Porque se eu fizer um ponto baixo, ele fica curvado. Vai ficar a marca, sabe? Aí, eu venho aqui, fazendo 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. E aí, eu dou a laçada na agulha e venho aqui e faço meio ponto. E assim eu vou fazer na lateral dele todinho. Se depois disso você quiser fazer alguma forma, algum tipo de acabamento, alguma coisa, aí você fique à vontade. Mas pra gente fazer ele ficar mais, ficar bonito, ficar simples e sem muito trabalho, a gente pode fazer só isso. E fazendo pontos baixos, né? Toda a lateral. E aí, ele já vai dar um apoio diferente aqui no trabalho. Ó, aqui nesse espaço eu vou fazer 7 pontos baixos, 5, 6 e 7. E aqui eu vou fazer um meio ponto, ó. Ó, assim. E assim eu vou fazer na lateral dele todinho, ele vai ficar certinho, retinho, vai ficar bonito, ó. Pra ficar mais firme, tá vendo? Então, eu vou fazer o meu aqui e aí eu volto com vocês. Porque aqui, eu não sei se a gente trabalha esse ponto baixo. Eu vou ver aqui, aí, mas eu venho falando com vocês. Porque eu tô fazendo aqui com vocês esse caminho de mesa, tá? Então, eu não fiz uma peça piloto. Eu geralmente eu faço duas peças. Dessa vez eu tô fazendo apenas uma. Então, a gente, tudo aqui a gente tá fazendo junto, tá bom? Então, eu vou fazer o meu aqui até chegar ali no cantinho. E aí, eu vou ver o que que eu vou fazer. Se eu decidir fazer uma carreira também de ponto baixo aqui. Aí eu faço, porque aqui a gente vai botar os tecel, ó. Tá vendo? Aqui, nesses espaços aqui, a gente vai estar colocando aqui os tecelzinhos. Então, eu vou fazer o meu e aí eu volto. Aqui, pessoal, cheguei aqui no canto. Eu também vou fazer pontos baixos aqui, em todos, nele todinho. Aí, eu venho bem aqui, ó, vou fazer ponto baixo, mais um ponto baixo. No mesmo lugar, aqui eu vou colocar os tecel. E eu venho fazendo um ponto baixo em cada correntinha. Aqui eu vou fazer na correntinha, tá? Ó, tanto de um lado quanto do outro lado lá, no, eu vou fazer nas correntinhas. Ó, aqui eu vou fazer nas correntinhas, ó. Tá ficando assim, viu? Ó, aqui eu vou fazer mais um, são cinco correntes, eu vou fazer cinco pontos baixos. Aqui eu vou fazer um ponto baixo, ó. Só aqui no cantinho que eu coloquei dois, aqui eu vou fazer só um. Aí, venho fazendo, ó. Um ponto baixo em cada corrente. E você vai circular ele todinho assim, de pontos baixos, tá? Isso é para que ele fique mais firme, mais encorpado. Eu acho que ele vai ficar, ó, mais seguro, ó. Quando... Tá vendo? Aí, você vai colocar os tecel aqui, ó. Nessa direção aqui que a gente vai colocar os tecel depois. Se você não quiser fazer essa carreira de ponto baixo, não faça. Eu vou fazer. Mas se você não quiser também, não é obrigado fazer. Tá bom? Então, eu vou fazer o meu aqui e depois eu volto com vocês. Bom, pessoal, finalizei toda aqui a minha volta, ó. Fiz aqui, como eu falei com vocês, que eu ia fazer a carreira todinha de ponto baixo. Agora, eu vou colocar aqui esse tarcel, né? Eu sempre esqueço que o nome é tarcel, mas o nome é tarcel. Olha só, esse aqui eu fiz bem fácil, bem simples. Até fiz assim, igualzinho, parecidíssimo com o da minha amiga Samila Crochê, tá? Se você ainda não conhece o canal dela, convido vocês para estar conhecendo. Então, a gente vai pegar aqui a nossa linha, nosso barbante. É super fácil e rápido de fazer, até aí eu pego uma tampa aqui, o tamanho que eu quero, né? Ó.
tamanho que eu quero. Esse aqui é o tamanho de uma tampa de margarina daquela grande. Ó, e eu venho aqui e faço assim, ó. Deixa eu mudar aqui a linha. Ó, aí eu pego e faço assim, ó. Toda vez que eu chego aqui, ó, aqui em cima, vocês estão vendo? É uma volta. Então, eu já fiz uma. Ó, segunda volta. Terceira volta. Quarta volta. Quinta. Sexta. Sétima. Oitava. Nona. E décima. Então, aqui já tem 10 voltas. Vamos para lá. 11, 12, 13, 14. 14, vou fazer a mesma quantidade que ela fez no dela lá, com 14 voltas, tá? Chegando aqui, eu corto, ó. Quando eu chego bem aqui, eu já corto aqui, ó. Cortei, certo? Ó. Aí eu cortei, ó. Agora, eu já tenho que ter tirado um pedaço de fio, né? E reservado um pedaço de linha. Você corta um pedaço de linha e reserva aqui, assim, um pedacinho assim, tá vendo? Aí você vem com a agulha, ó, e passa aqui, ó. Pega a agulha, ó, e você passa aqui, ó. Agora, você tira daqui. Só você puxar e tirar a tampa. E agora você pega aqui e vem aqui e faz duas voltinhas, faz mais uma volta, ó. Pega essa uma ponta e dá mais uma volta aqui, ó, por dentro, viu? Agora você puxa, ó. Puxa, né? Ó. E aperta bem, tá? Aperta bem, dá o nó, dá dois nozinhos, ó. Um primeiro. Puxa bem, né? Pode puxar, porque isso aqui é barbante e é bem forte, ó. E o segundo nó, tá? Ó, ficando assim. É facinho de fazer, né? O dela, ela passou por dentro mesmo. Esse daqui eu já resolvi fazer dessa forma aqui, pegar um pedacinho de barbante e amarrar prendendo aqui, certo? Aí você vai pegar a tesoura, né? E vai cortar aqui pra separar ele, ó. Ou você corta as pontas para acertar. Certo? É super fácil e rápido de fazer. Eu tenho isso aqui, ó. Há muitos anos já, a gente guardado. Comprei faz muito tempo e guardei, porque isso foi caríssimo. Na época, eu comprei para botar em biquíni de praia. Acabei não fazendo e guardei. Eu vou usar eles agora, né? Mas você usa o que você tiver e se você quiser usar alguma coisa. Senão, você não precisa. Aí você vem aqui, ó. Pega uma agulha, pega uma ponta, ó. Ó, vem daqui, ó, de baixo para cima, aqui, ó, nessa mesma direção aqui, ó. Ó, se, ó, tá vendo aqui? Nessa mesma direção, é a mesma coisa que você contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, ó. Tá vendo? Ó, vou mostrar aqui pra vocês. Porque se a gente não fizer a carreira de ponto baixo, você vai prender bem aqui, ó. Se você não fizer a carreira de ponto baixo, eu fiz, então eu vou contar um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui, ó, no sexto, ó, eu vou pegar uma ponta dessa e vou puxar pra prender, ó. Pego a ponta, puxo e dou o nozinho, ó. Aqui você vai dar dois nozinhos, ó. Ó. Aí, se você quiser, você dá um pingo de cola. Pra poder dar o outro nó, pra depois você cortar, tá? Então, aí você usa a sua criatividade. O que que eu fiz? Em como esse aqui é largo, esse aqui tem um furo largo, eu pego uma agulha mais fina, ó, e passo a ponta aqui, ó. Pego essa ponta e puxo, ó, aqui pra baixo, tá? Não corto. Puxo a ponta pra baixo pra fazer parte desse aqui, ó. Aí pego a segunda ponta, ó. E puxo. Ó, pego a segunda ponta e passo aqui por dentro, certo? Pronto. É só isso, pessoal. É super rápido e facinho de fazer, ó. Ó. Tá? Então, é só isso. Eu vou fazer em todos os meus aqui. Aí, depois eu mostro pra vocês como que ficou aqui o resultado final. Não tem nenhuma dificuldade. É só você pegar a sua tampinha, né? Ó, pegou a tampa, ó, vem
E começa a contar agora. Prende aqui uma ponta e começa a contar. Agora que deu uma volta, ó. Duas voltas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. 10, 11, 12, 13, 14. E aí você corta. Chegou aqui no 14, você corta, pega o seu pedacinho de linha, de barbante, né? Que você deixou separado. E vem aqui, ó. Pega a agulha, né? E aí você já tira aqui, ó. Soltou. Você vem aqui, ó, dá mais a volta, ó, dá mais volta, ó. Você pega aqui a ponta, ó, e dá mais uma voltinha, ó. Antes de você dar o nó, ó. Deu uma outra volta, deu o nó e aperta, ó. Aperta bem apertadinho. Dê mais outro nó. E pronto. Tá pronto aqui, ó. Aí você corta, né? Ó. Cortou aqui pra abrir, certo, ó. Vem aqui, corta para abrir. Ó, cortou para abrir, você vai pegar e vai passar aqui dentro. Pega as duas pontas e passa. Isso se você tiver e quiser fazer assim, tá? Ó, não tem necessidade. Você pode simplesmente só prender ele aqui, ó. Você vem aqui novamente, ó. Um, dois, três, quatro, cinco aqui, ó. No sexto, você enfia a agulha, puxa a pontinha, ó. Puxa a sua pontinha. Ó, puxa a ponta da linha do barbante e prende. Dá dois nozinhos. Se você for só cortar, você dá o primeiro nó e bota um pingo de cola. Pra antes de dar o segundo nó. Que vai ficar bem firme, ó. Pra você poder arrematar. E aí, você passa aqui por dentro, ó. Vem aqui, ó. E passa igual eu falei que eu tava fazendo, ó. Puxou a linha, puxou o barbante aqui pra baixo, ó. E pega outra, puxa também. Ó. Ela vai ficar envolvida com as outras pontas, viu? É muito rápido e fácil e fica bem bacana, ó. Ó. Depois a gente corta aqui para ficar todas elas retinhas do mesmo tamanho e as pontinhas certinhas, tá bom? Então eu vou terminar o meu e aí eu mostro, mostrando pra, e volto aqui mostrando para vocês o resultado final. Bom, pessoal, finalizei aqui. Olha só como é que ficou, ó. Ó, tá vendo? Então aqui é a nossa finalização aqui do nosso trabalho, tá? Passando aqui só para mostrar para você como é que ficou aqui a finalização.